Gente, se eu fosse das minhas 3 primas solteiras que eu tenho aqui, que eu sei do lado da minha mãe, fosse das minhas primas solteiras, se eu fosse das minhas 3 primas solteiras, que é a Cecília, a Laura e a Nívia, se eu fosse dessas 3 primas solteiras, pensa tá fazendo as duas fazendo faculdade, a Nívia já é formada, que é filha de Canoa, e a Laura Felipe é o filho da Fatia, né? Ou a Laura é filho da Fatia. Fosse dessas 3 primas mulheres solteiras, só que eu fosse elas, ia pra capoeira, ia pra balada, ia pra farra, ia pra bagaceira. Se eu fosse uma dessas 3 primas, se eu fosse elas, eu ia pra farra do mesmo jeito, ia pro boate, ia pra boteco, ia pro bar, ia ficar fiado da balada pro show, pras baladas. Se eu fosse essas 3 primas minhas solteiras, se eu fosse elas, ia pra balada igual eu, pra bagaceira. Pois é, se eu fosse essas 3 primas também, elas ia pra bagaceira, se eu fosse elas. E também não querer homem barbudo, querer homem sem barba. Só, se eu fosse elas também, querer homem só de bigode, só de cavanhaque, mas sem barba. Se eu fosse elas também, ia na balaia, na gandaia, ia não sei o que, ainda deixava ser virgem. Mesmo se não conseguisse um namorado, elas faziam uma coisa e deixavam logo ser virgem antes de casar. Se eu fosse elas, entendeu? Lógico. E se eu fosse elas também, eu não odiasse homem barbudo. Então, se eu fosse elas, ia pra gandaia, pra balada. E se eu fosse essas 3 primas solteiras que eu tô falando, entendeu? A Nívia, a Laura, a Cecília. Se eu fosse elas também, ia pagar lá pra gandaia, pra balada, pra boate. Então, tchau, com Deus.